Olá, amiguinhos! Tudo bem com vocês, meus amores? Tia Ariana veio trazer uma brincadeira bem legal para a gente aprender os números. Vamos precisar de uma folhinha A4 e vou precisar que a mamãe desenhe a mãozinha de vocês. Desenhando a mãozinha, vão recortar e colar no papel e deixar os dedinhos soltos, tá vendo? Então, vamos aprender. Vamos colar a mãozinha aqui nessa folha. Vamos fazer do 1 até o 5 assim. Então, o primeiro número que nós vamos fazer é o número 1. Fazendo o número 1, como que a gente faz o número 1? Vai ficar assim, ó. Número 1. O que que vocês vão fazer? Quantas bolinhas a gente tem que desenhar aqui? Uma bolinha, não é? Então, vamos pegar o hidrocor. Número 1. O que que tia Ariana fez? Escreveu o número 1, uma bolinha e um tracinho. E aqui vocês podem fazer um desenho do jeito que vocês quiserem. Na mesma coisa, nós vamos fazer aqui no número 2. Ó, tia Ariana vai escrever o número 2. Vai fazer duas bolinhas. Dois tracinhos e vamos fazer até o número 5, tá bom? Caprichem na atividade. Pode mandar a foto pra tia, o vídeo. Tia Ariana tá esperando o vídeo de vocês, tá bom? Resultado da nossa atividade de hoje. Aprendendo brincando, não é, meus amores? E até o próximo.